Um espião tem que arranjar uma família de mentira para concluir sua missão. Então adotou uma menina telepata e se casou com uma assassina. Porém, nenhum deles sabe disso. Fala galera, hoje iremos falar do anime Spy Family, então já pega sua pipoca e vem comigo. O espião chamado Twilight, para cumprir uma missão que lhe foi dada, ele precisa criar uma família de mentira. Então ele vai primeiro atrás de uma criança para adotá-la. Chegando em um orfanato, ele pede ao homem que mostrasse ele uma criança alfabetizada, se possível. Então o homem apresenta Anya, que tem apenas 6 anos, mas já é uma garota muito esperta. Mas o que ele não sabia era que Anya era uma garota telepata. Ela podia ler a mente das pessoas, então ela mostra ser muito esperta para ele e ele decide ficar com ela. Ele explica a ela que de agora em diante iria ter que chamá-lo de pai e que deveria dizer que está com ele desde que ela nasceu. Daqui pra frente ele vai ter que entender mais sobre Anya e de como se cria um filho, já que ele nunca teve um, então ele tenta descobrir mais sobre Anya. Quando Twilight chega em casa, vê que Anya foi raptada, então vai desesperado atrás dela. Twilight é o mestre nos disfarces e ele se disfarça de capanga dos sequestradores e salva Anya dali. Ele lembra também que odeia ouvir criança chorar porque lembra de sua infância horrível. Ele lembra também que o seu objetivo quando virou espião foi para que criasse um mundo onde não fizesse criança chorar e nem passasse pelo que ele passou. Porém, quando estava no caminho de volta, vê Anya parada esperando ele e disse que não queria ficar sozinha de novo e queria ir para casa e ele decide ficar com ela. Twilight pede para o seu amigo se passar pela mãe de Anya, para uma entrevista no colégio que Anya vai entrar para cumprir a missão dele, mas sem sucesso, já que o cara fica ridículo fantasiado de mulher. Logo depois vemos a conversa das amigas da futura mulher de Twilight, e as garotas estão zoando ela porque ela tem 27 anos e não arranjou nenhum namorado ainda. Então a amiga de Eeyore vai dar uma festa e convida ela a ir, e fala para levar um boy no dia com ela. Então Eeyore fica desesperada para arranjar um homem para ir à festa com ela. Ela recebeu uma missão de seu empregador para eliminar umas pessoas. Eeyore era uma assassina que recebia trabalhos para eliminar pessoas para seu empregador. Logo após fazer todo o serviço, ela vê que rasgou seu único vestido bom de sair e vai até uma loja para comprar um. Twilight, por coincidência do destino, também estava lá. Ela percebe que ele estava olhando de canto para ela e perguntou por que ele olhava tanto para ela. Ele disse que achou ela muito bonita e ela ficou toda empolgada e pergunta a Twilight se ele não queria ser o acompanhante dela só para ir a uma festa de sua amiga. E ele obviamente aceitou com a condição de que ela se casasse com ele para a entrevista escolar de Anya se passando por sua mãe. Então os dois aceitam o trato. Eeyore fica esperando a Twilight, que não aparece para ir à festa com ela, por estar em uma missão. Então suas amigas ficam zombando dela porque não trouxe nenhum acompanhante, até que Twilight chega na festa todo ensanguentado e se passa por um médico dizendo que teve uns problemas no hospital. Depois suas amigas tentam desmerecer Eeyore na frente de seu marido. Rapaz, com uma amiga dessa não precisa nem de inimiga, hein? Mas ele faz um discurso falando muito bem de Eeyore e os dois vão embora dali. Twilight leva Eeyore para morar com ele e faz suas mudanças para um quarto de sua casa. Anya mostra a casa para sua nova mãe. Eeyore fala com Twilight que não tem nenhuma roupa para a entrevista e ele fala que vai levar ela para comprar umas roupas depois. Logo após, ele faz um teste para a entrevista escolar de Anya com as duas, mas é um grande fracasso. Então eles resolvem dar uma volta. Eles vão de passeio a um show de ópera. Depois vão para um museu olhar as coisas que tem lá. Ele fez tudo isso para que as duas aprendam mais sobre as coisas de família. Logo após, ele leva Eeyore para comprar as roupas de sua entrevista. Depois leva as duas para comer, enquanto pensa que será um fracasso essa missão. Chegando em casa, ele ensaia mais uma vez sobre a entrevista e vê que melhoraram bastante depois do passeio. Então eles veem que já deram um grande avanço. Chegou o dia deles irem para a entrevista do colégio, todos estão nervosos e preparados. Chegando lá, eles veem que são muitos candidatos e eles percebem que estão sendo observados já na entrada da escola e não podem vacilar a nenhum momento se não são reprovados. Já de início, o inspetor se encanta com eles por serem tão elegantes. Do nada, uma manada de animais estouraram em sua direção, sendo muito perigoso para muitos civis. Então Eeyore rapidamente para essa manada e evita um desastre. O inspetor fica muito surpreso com eles e ele desce, agradece o casal e fala que ficou muito encantado com eles e disse que gostaria que eles fizessem o próximo teste e falou para eles voltarem quando estiverem arrumados. Mas Twilight tira uma peça de roupa de sua mala e disse que já estava pronto para o teste e o inspetor fica impressionado. Então eles foram para a entrevista e lá estava indo tudo bem, até que um dos inspetores, que era muito rabugento com todo mundo, faz uma pergunta a Anya de sua mãe antiga e
ela começa a chorar. Twilight, com muita raiva, vai para socar a cara do cara, mas se controla e soca a mesa. Logo após, ele vai embora e disse que se aquele colégio não se importasse com a emoção das crianças, não era o lugar certo para eles. O primeiro inspetor dá um soco na cara do segundo inspetor e colocou ele no seu lugar. Chegando em casa, Anya fica muito triste por não ter ido bem e Twilight a conforta. Depois dizem que os outros inspetores eram bons e iria dar tudo certo. Chegou o dia da divulgação de quem entrou no colégio e adivinha, o nome dela não estava lá. Então o primeiro inspetor aparece e mostra para eles uma lista de espera, que o nome da Anya estava em primeiro, e ele falou que se alguém da lista principal não comparecesse na escola, que as pessoas da lista de espera entrarão no lugar dela. Falando que eles podem ficar tranquilos porque nem todo mundo entra na escola na primeira lista. Então chegando em casa, eles receberam um telefonema dizendo que eles entraram. Então como recompensa para Anya, ele leva as duas para ficar uma noite em um castelo tipo da Disney e ela fica muito feliz com isso. Twilight leva Anya para a loja de roupa para comprar seu uniforme de escola. A colega de Twilight diz que no colégio você recebe uma estrela se tirar notas muito boas ou contribuindo com a sociedade. E quem receber outra estrela e se torna um discípulo imperial e vai ser chamado para festas do colégio, que será onde o pai do aluno que é alvo de Twilight também vai estar. Mas se você receber 8 raios que são dados por notas ruins e mau comportamento, você é expulso da escola. Anya e Yor pegaram a roupa da escola na loja e foram dar um passeio no parque. Logo após, foram no supermercado e Anya saiu de lá de dentro para brincar um pouco. Foi na hora que alguns jovens a pegou e a sequestrou para fazer Yor pagar o resgate, mas mal ele sabia que a mãe dessa garota é um cão chupando manga e deu uma surra no moleque e botou eles para correrem de lá. Mas os alimentos da janta ficaram arruinados. Então Yor decidiu ensinar a Anya alguns golpes de lutas para ela conseguir se defender. Twilight então leva Anya para o seu primeiro dia de escola, e ela já não foi com a cara do filho do homem que é seu alvo e já deu um soco na cara dele e ganhou um raio. Anya então leva um sermão em casa e promete não fazer mais isso. Ela então vai pro seu segundo dia de aula e já fez uma melhor amiga. Anya então pede desculpas ao garoto que ela deu um soco, que foi o pedido de seu pai, mas ele não aceita suas desculpas e em casa seu pai tenta ensinar a ela a resolver os deveres do colégio, mas ela não consegue, fica braba e se tranca com raiva em seu quarto. Twilight vai lá para se desculpar com Anya depois de um tempo, e quando abre a porta vê que ela estava estudando esse tempo todo antes de pegar no sono. Ele então leva ela para sua cama. Esse cara aí é Yuri Briar, irmão da Yor. Ele trabalha como membro da polícia secreta, nem mesmo a Yor sabe disso, e ele decidiu entrar na polícia secreta com o objetivo de proteger esse país onde a irmã dele mora, e por coincidência ele também odeia o espião Twilight. Yuri está louco para conhecer o novo marido de sua irmã, então eles aprontam a casa como a de um casal e espera a chegada dele. Yuri é um cara muito protetor e ciumento com sua irmã, então ele desconfia de tudo e de todos, e fica tentando saber se Twilight é ou não confiável. Yuri surta quando pergunta se sua irmã dá apelidos carinhosos para Twilight, e começa a encher a cara. Yuri então diz de um lugar que viajou, e Twilight por coincidência também já foi de viagem a este lugar, e faz umas perguntas a Yuri deste lugar, e todas elas Yuri mente, assim fazendo Twilight descobrir que ele trabalha na polícia secreta. Yuri não foi com a cara de Twilight e disse para os dois provarem que são mesmo um casal. Disse para os dois se beijarem na frente dele. Então Yor fica doida e enche a cara. Yuri apressa eles, então Yor lança um garfo em direção à sua cara e manda ele ficar quieto. Rapaz, imagina se ele não consegue desviar, hein? Yor então parte pro beijo, mas Yuri vai pra cima dele, pois não aguenta ver sua irmã beijando outro homem. E ela também não consegue beijar Twilight, pois eles nunca fizeram isso. Então ela dá um belo de um tapa na cara do seu irmão sem querer, jogando ele pra longe. Yuri então vai embora irritado com tudo que aconteceu, e sua irmã pede desculpas pelo jeito dele e diz que ele é uma boa pessoa. Twilight está meio desconfiado de Yor, então ele se disfarça de polícia secreta para tentar descobrir algo dela. Porém, ele vê que ela não está escondendo nada. Pelo menos é o que ele pensa, né? No colégio de Anya terá uma partida de queimada, que rolou um boato que estaria valendo uma estrela. Então Yor diz que vai ensinar um pouco de queimada para Anya. Na hora do torneio, Anya e sua equipe irá enfrentar Bill, uma criança de 6 anos no corpo de um cara de 25 anos. Essa criança deve malhar 24 horas por dia. Anya lê seus pensamentos para desviar das boladas do garoto e é até salva de ser queimada pelo moleque que ela deu um murro na cara. Acho bem que ele tá caidinho por ela e só não quer admitir. Ela faz tudo que sua mãe lhe ensinou, mas no final decepciona todo mundo e é queimada.
merda e seu time perde a partida. Os amigos de Bill dizem que agora ele iria conseguir finalmente sua primeira estrela, mas o inspetor diz que para ganhar uma estrela é preciso muito mais que ganhar uma partida de queimada, e mostra que os boatos estavam errados. Anya chega em casa com notas baixas e seu pai diz que ela precisa estudar, e ela faz um show dizendo que não quer. Twilight vê que ela não ganhará estrelas nas notas e parte para a parte das artes, mas ela é horrível nisso também. Ele tenta a parte da música, mas ela também é muito ruim nisso. Tenta a parte de esporte, mas sem sucesso também. Twilight leva Anya para um hospital para ela aprender sobre o serviço comunitário, para assim tentar ganhar uma estrela. Porém, pelo que parece, ela é horrível em tudo que ela faz. Ela não conseguiu fazer nenhum serviço comunitário, então a mulher do hospital perdeu a paciência com eles e pediu para que eles fossem embora. Então, nesse mesmo hospital, um garoto com a perna machucada vai ver se a água está muito gelada e acaba caindo dentro dela. Ela era muito funda e, por estar machucado, ele não consegue sair de dentro dela. Anya então começa a ouvir seus pensamentos pedindo socorro. Sai correndo e tenta encontrar onde estava vindo aquela voz, até que ela vê umas bolhas na piscina e pula lá dentro sem nem pensar duas vezes. Ela tenta nadar até o garoto, mas não consegue e logo fica sem fôlego. Então Twilight pula lá na água para retirar os dois dali. Anya então ganha uma estrela por salvar uma criança de um afogamento, e o garoto ali ficou cheio de inveja pelo visto. Anya pede um cachorrinho pro seu pai como recompensa por ganhar uma estrela no colégio, e ele aceita a ideia. As vizinhas de Twilight estavam estranhando porque eles quase nunca saíam juntos de casa, então ele decide ir no aquário juntos para não levantarem muitas suspeitas. Chegando lá, ele recebe uma missão no meio do passeio, tenta recusar, mas não consegue. E para piorar, seus vizinhos estavam no aquário também, e O os convida para olhar o lugar junto com eles, piorando mais a situação de Twilight. A sua missão era retirar o receptor que estava na garganta de um pinguim no aquário. Ele não sabe qual pinguim é, dificultando na sua missão. Anya então ouviu os pensamentos de seu pai e tenta ajudar ele. Ela começa a ler a mente dos pinguins e ver um pinguim meio estranho, e mostra o seu pai. Ele vê que aquele é o possível pinguim que está com o receptor. Ele avisa então a York que vai pegar alguma bebida para beber e começa a sua missão. Ele então se disfarça de um novato que começou a trabalhar agora no local para tentar se aproximar mais do pinguim. Os instrutores do novato começam a ensinar ele como faz as coisas, mas Twilight mostra que sabe fazer tudo, já deixando o cara impressionado. Então Twilight consegue se aproximar do pinguim, diz que ele está muito doente e que precisa ir para a sala de tratamento. Twilight tenta retirar o receptor quando chega um cara dizendo que ele vai cuidar de tudo dali pra frente. Twilight vê que o cara tem um cartão falsificado e percebe que o cara estava envolvido com o pinguim. Twilight não pode perder aquele cara de vista, então Anya percebe e o ajuda a pegar aquele homem. Ela finge estar sendo sequestrada por ele e sua mãe chega e dá um belo chute na cara dele. Assim Twilight consegue recuperar o receptor e pegar o cara. Logo após, ele aparece fingindo ter ido pegar um pinguim de pelúcia para sua filha. E assim acaba o episódio 12 de Spy Family. Rapaziada, esse anime não acabou ainda, é só a parte dublada que acabou. A parte dublada vai até a 12ª, até a 12 episódios, mas tem mais parte legendada que sai todo domingo. E se vocês quiserem que eu trago aqui pra vocês aí a continuação desse anime, comenta muito aqui embaixo. Deixa muito like também, porque deu muito trabalho, rapaziada. Eu fiquei um dia inteiro fazendo a narração desse vídeo, produzindo conteúdo, fazendo tudo, rapaziada, edição, eu que escrevi aí a narração toda pra vocês. Então deixa muito like aqui, rapaziada, e não se esqueça de se inscrever no canal também. Bora pegar até 200 mil inscritos até o final do ano, eu sei que vocês conseguem. Então obrigado, eu vou ficando por aqui. Aconselho muito vocês verem esse anime, rapaziada, é muito bom. Eu vou deixar aqui no comentário fixado o nome dele e vou deixar também dois sites para você estar assistindo esse anime dublado e legendado para quem prefere. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que acompanhou, forte abraço e até o próximo vídeo.